Olá, está no ar o Estação Cultura e hoje veja a nossa entrevista com o bailarino Nilton Moraes, que se apresentou em Porto Alegre e vai realizar oficinas de dança. Conheça também o espetáculo Nina Menina, da companhia Haribol. Temos também música ao vivo com Sandro Souza, que amanhã faz show de lançamento do CD Ethnopop. E começamos falando da programação do Santander Cultural para este verão, com a coordenadora institucional, Márcia Bertotto. Tudo bem, Márcia? Que legal te receber aqui. Tudo bem, Nilton. Prazer também estar aqui. É uma programação de verão. Porto Alegre se movimenta, né, durante os meses de janeiro e fevereiro com várias atividades. O Porto Verão Alegre. O Santander Cultural, então, se preocupa também em colocar algumas atividades em várias áreas, né? Artes visuais, música, cinema, oficinas, enfim, quem quiser participar tem muitas oportunidades. Tem muitas oportunidades. A gente, como tu disseste, a gente se adapta aí à realidade da cidade nesse período de férias, né? Que o pessoal acaba saindo no final de semana. Então a nossa programação ela acaba vindo para o meio da semana. Os shows que comumente a gente realiza no domingo, eles vêm para quarta-feira à tardinha, e aí então a gente tem esses espetáculos acontecendo todas as quartas-feiras. Bom, a gente está falando de shows, então quais são as atrações musicais, claro, de então, janeiro e fevereiro isso, em Porto Alegre? Qual que é a tônica assim, do verão é aqui, que a gente já realiza há bastante tempo, né, há muitos anos. A tônica é unir um pouco a programação de cinema e a programação de música. Então a gente tenta trabalhar com alguns filmes que tenham as trilhas sonoras trabalhadas também nos shows de música. Então a intenção, o primeiro show que a gente vai ter aí é o da Suzana Salles, que já começa na próxima quarta-feira, então dia 15 já o primeiro show às 19 horas. Depois a gente vai trabalhar também com o Tropical Lips, que tem uma trilha ligada a um filme que também vai estar no cinema, que é o Novela das Oito. E a gente vai ter também o Mano a Mana, que trabalha o Três Irmãos de Sangue, que é outro dos filmes que passa no cinema. Além disso, isso é uma seleção que o cinema está fazendo de uma seleção especial de filmes brasileiros. A gente também vai ter jazz e blues acontecendo, inclusive com uma atração internacional, né? Quem é que vem? Que está vindo aí mais no final, o Lourenço Thompson. Então, bem bacana também, uma programação que vai estar recheada de atividades que sejam nessa área, né? No jazz, no blues, que é um público que é cativo do Santander Cultural. Márcio, bacana também é que toda essa programação ela está com entrada franca para estudantes. Entrada franca para estudantes. Então, essa é a nossa grande novidade, vamos dizer, do ano, né? Dos verões é aqui, que a gente faz no Santander Cultural. Então, o estudante que comprovar que é estudante, ou foi estudante no ano passado, apresentar uma carteirinha, um tri, ele vai ter a sua entrada franqueada no cinema e na música, que são as duas programações que a gente cobra ingresso. O restante da programação ela é toda gratuita. Além disso, também algumas oficinas vão estar acontecendo no Santander Cultural. Qual é que é o foco deste ano? Isso, assim, ó, as oficinas, nós normalmente também trabalhamos com oficinas de verão que tragam públicos que comumente estão na cidade ou estão de férias. Então, tem oficinas que são mais focadas para um público de professores, de pedagogos, de pessoas que trabalham, de multiplicador, né, que são as oficinas de formação e montagem de objetos táteis, então objetos que pode se desenvolver para trabalhar numa exposição de artes visuais, e também uma oficina de Libras, de Língua Brasileira de Sinais. Então a gente sempre tem esse foco na acessibilidade, esse é o nosso foco principal. Além disso, a gente vai ter também uma oficina especializada em higienização e costura de livros, porque a gente está com a biblioteca lá, recém-criada no Santander Cultural. Aqui é uma biblioteca especializada? Também, especializada, está super bacana, tem um acesso muito bom, então também estamos fazendo um curso com esse enfoque, para pessoas que trabalham com livros, com documentos, seja em espaços culturais, então também para um público bem focado. Desenhos, caricaturas, enfim. Márcia, toda a programação está disponível no site do Santander no Cultural. No site. Né? E também aqui a gente tem um folder, né, que mostra a programação, o verão é aqui, cinema, música, oficinas. Bem só lembrando, nessa mostra, essa mostra de cinema brasileiro vai ter que títulos? Ela vai ter vários títulos, a gente vai estar trabalhando então com esses que eu comentei que vão fazer a dobradinha com a música, né? Então, uhum. O Novela das Oito, Lira Paulistana e o Três Irmãos de Sangue, que trabalha um pouquinho com a história ali dos irmãos, né? Do Enfio, o Betinho e o Chico Mário. E depois a gente vai ter também outros filmes que vão estar trabalhando, a gente vai ter lançamentos, sessões comentadas. Tem um lançamento de animação bacana, que é o Hotel Farrapos, que inclusive vai ter entrada gratuita, vai ter sessão comentada. Que é um curta-metragem produzido por animadores gaúchos.
gaúchos, exatamente. Depois nós vamos ter assim, ó, uma revisita. Filmes sobre Stockinger, o Chico Stockinger, né? O Jorge Maltner, o Bebeto Alves. Volta também, que a gente já teve o Menos Que Nada. Dionélio Machado. Nossa, então tá uma programação assim, bem diversificada. Acho que não vai ter quem não goste. Algum filme, pelo menos, a documentário também sobre Clementina de Jesus, enfim. Clementina, né? De Jesus, Cassandra Rios, enfim, Brennan, que é também um artista, né? Que vai fazer um pouquinho aqui. O Chico Stockinger é um artista daqui, né? Que fez seu trabalho aqui. O Brennan, lá em Pernambuco. Então, quer dizer, a gente vai ter também todo esse enfoque aí para o Brasil inteiro. Mas a programação é de terça... De terça a domingo. A domingo, de terça, né? A domingo. Os shows ficam nas quartas-feiras, a programação de cinema segue sábados e domingos e as oficinas se concentram entre terça e sexta-feira. Sendo que a gente também tem uma novidade aí, que é o nosso horário, que a gente mudou um pouquinho agora no verão, aos sábados e domingos. Normalmente, domingo a gente abria uma, então estaremos abrindo sábados e domingos das 14 às 19. Para o pessoal estar mais descansado de manhã, dar o seu passeio e depois de tarde vai lá aproveitar o arzinho condicionado. Legal, obrigadão pela tua participação bom, aqui. Eu que agradeço. Lembrando então que a programação de verão do Santander Cultural acontece do dia 14 de janeiro ao dia 23 de fevereiro. O Santander fica ali na rua 7 de setembro, 1028. E agora nós vamos conhecer o bailarino e coreógrafo porto-alegrense que fundou uma companhia de dança no Canadá. Newton Moraes esteve ontem se apresentando na Mostra de Dança Verão aqui na capital. Integrar as danças canadense e latino-americana é o objetivo de Newton Moraes. Em 1997, ele criou uma companhia de dança contemporânea em Toronto, que tem se apresentado em diversos lugares do mundo, mas sempre que pode, o artista retorna a Rio Grande do Sul. É uma mistura, né? Porque como eu sou brasileiro, eu uso a dança brasileira, com certeza. Então eu uso o trabalho relacionado com a cultura afro-brasileira. E também dança contemporânea, dança moderna, improvisação. E muito também eu tento pesquisar como está sendo a dança realizada nesse momento em outros países latino-americanos, em outras partes do mundo. E quando é possível, eu tento fazer outras oficinas. Eu já estudei butô, já estudei expressionismo alemão. E a companhia também viaja muito para a Europa, então, mesmo sendo uma companhia pequena, a gente faz o melhor que a gente pode, representando a nossa cultura brasileira e também a cultura canadense, vivenciando e vivendo lá também. Nos próximos dias, ele irá trocar experiências e conhecimento com o público gaúcho em 5 oficinas. E será uma oficina para bailarinos que têm experiência em balé clássico, dança de rua e dança moderna. E eu vou trabalhar com técnica e vou trabalhar com improvisação e coreografia também. E essa é a temática. E o meu intuito também é também verificar a possibilidade de eventualmente levar bailarinos brasileiros para estudar e, quem sabe, trabalhar com a nossa companhia no ano que vem. Seria algo maravilhoso. Newton Moraes é uma das atrações da 20ª Mostra de Dança Verão, promovida pela Prefeitura de Porto Alegre. Ele apresentou na quinta-feira um novo solo. A coreografia se chama Ihu, em homenagem até ao meu namorado, que infelizmente ele faleceu, né? A gente teve uma relação de 23 anos, em 2008 ele faleceu. Então essa coreografia é uma das primeiras obras que eu criei depois do falecimento dele, em homenagem a ele. Então eu uso um tule azul e um calção azul, e a coreografia Ihu significa uma palavra indígena brasileira que significa todos os sons da floresta. E é uma reflexão sobre de quem eu era, de quem eu sou e o futuro também, com relação a ele também. Além de nomes importantes da dança gaúcha, jovens talentos também têm espaço neste evento. A mostra iniciou na quarta-feira com apresentações que revelam a diversidade da dança em Porto Alegre. Até domingo serão apresentadas mais de 60 coreografias aqui no palco do Teatro Renascença. E as inscrições para as oficinas de Newton Moraes
em Canoas, Novo Hamburgo, Porto Alegre, Gravataí, Bento Gonçalves, podem ser feitas por e-mail. O endereço é newtonmoraes@hotmail.com. E a companhia Haribol encena uma peça que propõe o bom humor e uma mensagem de preservação da natureza ao público infantil. A montagem Nina Menina está em cartaz na Casa de Cultura Mari Quintana. Qual que é o teu nome? Não te interessa! Com música original e muito bom humor, a companhia Haribo conta a história de uma menina que se perde na floresta e vive uma série de descobertas. Lá ela começa a encontrar, anjo da guarda, ela começa a encontrar dois bandidos que tinham fugido da prisão. Ela também encontra bicho do mato, ela encontra um monte de gente. E aí lá ela começa a se relacionar com eles e perceber como a força do pensamento dela pode ser forte, né? Porque a partir do momento, ela fica a peça inteira com medo, pensando que os bandidos vão encontrar ela, e no final eles encontram ela, mas só porque ela ficou com muito medo. Ela meio que atraiu aquilo para ela. O bicho do mato, né? Que é o personagem que eu faço, ele aparece em diversos momentos da peça, né? Ele aparece para trazer um auxílio para ela muitas vezes, não é? E para desviar um pouco o foco da preocupação, do desespero dela. Né, traz música, ele traz brincadeiras, ele traz diversos outros pontos para sair um pouquinho dessa questão da fuga, dela tá correndo, dela tá com medo, então ele vem dar uma aliviada, vem dar uma acalmada, né, e também vai ajudando ela a fugir desses bandidos que estão no meio da floresta, né, que não são tão malvados assim. A nossa companhia viu que haviam muitos espetáculos que abordavam sobre a qualidade do ar, a preservação do meio ambiente, a proteção aos animais, a questão de higiene também, mas nós escrevemos esse texto para abordar a qualidade dos pensamentos, as qualidades, a qualidade da vibração, do sentimento a partir das crianças, para que essas energias do bem, esses pensamentos, sempre resultem em atitudes boas e positivas, que é o que o mundo também está precisando muito. Então foi um espetáculo, foi um texto criado para o teatro. A peça é indicada para toda a família. Aborda a preservação da natureza, o amor aos animais e possui um cunho espiritual, característico das montagens do grupo, criado há 14 anos. A nossa proposta é trabalhar com o teatro espírita, mas acima de qualquer catálogo ou categoria, nós procuramos trabalhar com a mensagem do bem, para que a pessoa vá nos assistir, seja na infantil, seja nas adultas, e saiam de lá se sentindo melhor, com uma mensagem positiva, para que ela possa, a partir dali, raciocinar um pouco, buscar dentro dela soluções para aliviar um pouco as amarguras da vida, as dificuldades. Então, acima de tudo, a companhia Haribo visa isso, que as pessoas, mensagens do bem para que as pessoas se sintam bem. A companhia Haribo está apresentando 3 trabalhos neste início de ano. Nina Menina está em cartaz aqui na Casa de Cultura Mário Quintana, na sala Lili Inventa o Mundo. Em fevereiro, a montagem Caminhos que Cruzei, Amigos que Encontrei vai para a 14ª temporada, também na Casa de Cultura no Teatro Bruno Kiefer. Já no Teatro de Arena vai acontecer a estreia da peça Joana de Amor. Joana de Amor é o nosso espetáculo que vai estrear em janeiro, do dia 21 a 23, no Teatro de Arena, que aborda, é uma mentora de um dos grandes médiums aqui do Brasil, chamado Divaldo Pereira Franco. Então é um espetáculo lúdico, também com música, e novamente falando, né, são espetáculos espíritas, mas que a gente procura abordar de uma forma que todas as pessoas, independente da religião ou não religião, elas assistam e se sintam felizes. Primeiro nós prendei a guria. Prendei. Isso, depois nós escreve um bilhete pro pai dela pedindo dinheiro. Pedi dinheiro. Bicho tomado. Bicho. Bem, a Estação Cultura vai para um breve intervalo e já voltamos com o músico Sandro Souza, que amanhã lança o CD Etnopop. É um instante só.